as it deal awor o é situação aqui de stress sobre o ar que está cansado, o outro me bom, etc. A teoria bota vai não um sede, a teoria bota começa a informação de meio de sondra se tentar. Dore é maestro da começa explicar de capacidade mental. Então, mas que é a estrutura de chara, assim na bom de outro, que é como se papi de needs, é necessidade não, de recurso não aqui. Então, se explicava como está se ainda. Não se vai entender cara. Então, hoje não se avisa, ou se vou interromper o processo aqui, vou ter esse obstáculo, vou ter mostrar de fazer um outro ângulo. Ora, vou começar, com a sinha meditar, botar a intenção está normal para a mente ter a tranquilidade. Então, você medita supostamente para vai para dentro. Para dentro que mente, vai para dentro, então chega na fonte. Então, a fonte não se chama fonte de silêncio, off, terreno, unificado, etc. Por aí, deita está, não para a mente que é para dentro, a mente tem que usar o fogo. Provavelmente sai a fluir. Agora, eu não sabia de um processo de vou interromper um processo que não. Se vou interromper o processo de vai para dentro e vim para fora, provavelmente, o que está passando? Vou ter uma restrição de um processo natural aqui. Então, vou apanhar com dor de cabeça. Vou ficar sentindo inconfortável. Que me entende o processo aqui, onde que está aqui, mirar foi de um outro ângulo, me sinto um lugar de forma natural. Natural, porque eu não quero natural. Que me entende, vai para dentro, aí em silêncio profundo, vem para fora, vou levar para dentro, assim aqui. Detalhe está, agora que você sim meditar, e não escuta meditar, acaba, sabe um bom, para vai para dentro, mas tem um veículo. Nós temos um mantra, então o mantra está funcionando como um veículo, um sonido, para ajudar a mente da superfície, quando vai para dentro, vem fora. O que está botando em mente, vem fora, está um pensamento, você agora vai em sossego profundo, o que está passando? Um pensamento está saindo, então em mente está bem fora, que pensamento, agora você vai ver aqui o mantra, assim aqui. Esse é o processo, cortito assim aqui, e uma edição transcendental, é muito simples. Eu me refiro a ângulo aqui, o tempo lá que o processo que tem um lugar, no meio ambiente, a do dílcone. Mas isso deve ser ignorar certa coisa, porque eu vou ter uma coisa cerca, dílcone handling, que me manage. Manage. Então, como manage? Vou ponto um handle, com um handle que vou ter aquele que eu vou ajudar, a comesta vai em silêncio, o rato tu pensa. Sobre o pensamento, não, se vou tomar um dor, se vou pensar, vou estar em solução. 50 minutos de nada, se vou dispensar o rato, vou estar em solução. Então, se vou não em solução, tem que ficar com o processo que não está bom. Que me comesta, se não vou pensar, vou estar em solução. Se a solução está bom para mim, eu não posso. Mas a solução está bom para mim. A solução que vai é estar bom para água, não que sim que tem tensão aqui mais, então água tu usa a solução. Então se você tem aliança com a natureza, com o processo natural, vai ter mais aporte, mais suporte de bom meio ambiente. Que pergunta?